Olá, amigos e amigas do Tolkien Talk. Estamos de volta para dessa vez falar da análise da trilogia de filmes O Hobbit. É a primeira vez que eu não vou citar nomes de ninguém aqui. Por quê? Porque foram tantos nomes que eu simplesmente perdi o controle. Não tinha mais como ter controle daquilo. Era tanta gente pedindo uma análise dessa trilogia, a maior parte das pessoas pedindo para descer o sarrafo nela, né? Algumas pedindo ainda para a gente salvar alguma coisa, que eu não consegui nem anotar. Então, você que estava esperando essa DR, chegou o dia. Conforme dito no TT69, a análise da trilogia do Senhor dos Anéis, que é mais ou menos nesse mesmo esquema que eu estou fazendo hoje aqui, esse TT não será complacente. Hoje, o chicote vai cantar. E sim, muita gente pode não gostar do que eu vou falar aqui. Então, fazer o quê? Se você vai ficar hashtag chateado ou chateada, entenda, isso aqui é uma análise crítica, olhando o que foi feito numa trilogia e olhando o que foi feito na outra. Mas mesmo assim, se você vai estar com dificuldade para entender isso daí, vai ficar muito chateado comigo, assiste o TT69, que lá tem um recado do César do passado. É, então, como eu já sabia que ia dar uma treta, eu já mandei um recado para quem assistia aquele TT69 depois de assistir esse. Então já vai lá e assiste, porque você vai ter um recado meu lá. Mas nem tudo são tiros. Teremos momentos de alegria. Vamos lá. Então, chegamos ao primeiro filme. Depois de tanta tensão, quase 10 anos depois do Retorno do Rei, primeiro ia ser um filme só, depois iam ser dois, depois iam ser três. Daí eu pensei, caramba, o Peter Jackson vai arrebentar. É, arrebentar ele arrebentou, mas não para melhor. Logo no começo aqui, a gente tem aqui a inserção dos posters, né? Eu gosto muito desse poster aqui, porque ele tem todo um significado, né? Da saída, Terra-média, né? The world is ahead, né? The home is behind e tal. E essa porta aqui de bolsão foi utilizada também como capa da trilogia. Então, quando você compra os três DVDs, né? Ou os Blu-rays, vem com essa capa. Então isso eu gostei pra caramba, nessa, né? Essa coloração aqui, achei super bacana, e tem a runa do Gandalf aqui. E esse foi um dos muitos posters, né? Saíram posters lindos, um da Galadriel, o outro com o Gandalf, né? Outro com os anões, um com o Bilbo segurando a ferroada. Então o trabalho gráfico estava lindo, muito bonito mesmo. Então quando nós temos o primeiro filme, já tava naquela tensão, né? A hora que eu cheguei no cinema, já tava com aquele sorriso de orelha a orelha, né? O logo da Warner aparecendo, aquele leão rugindo, né? Da Metro. Tava tudo arrepiado, até apertando o braço da cadeira de tão animado, aquele sorriso no rosto. Bom, começa a entrar aquele tema, né? As notas daquela musiquinha do Condado no violino, aparece aquela palavra, né? The Hobbit em pedra talhada. Eu já tava querendo chorar, não é zoeira não, eu tava emocionado mesmo. Aí começa com Bilbo velhinho, interpretado genialmente pelo Ian Holm, e ele vai contando os ocorridos do Hobbit pro Frodo, né? Começa a escrever o que vai vir a ser o Livro Vermelho do Marco Ocidental. Aí pega aquele baú tem um monte de referência, tem uma estatuazinha de um urso que é da casa do Beorn, tem a ferroada, tem escritos em élfico, assim. É fantástico. Quando você já está todo arrepiado, Peter Jackson corta para aquele passeio clássico em cima do mapa, assim, da Terra-média, né? Como é a nossa apresentação aqui no comecinho da abertura do TT. Meu, aquilo ali, Peter Jackson, desse jeito, você me mata. Quanto bom gosto! Assim, os cinco primeiros minutos já estava incrível. Mesmo o Thorin Escudo de Carvalho e o Balin estando adultos no filme, né, que eles não estão adultos no livro, né, eles são crianças quando o Smaug invade Erebor. Mas mesmo assim, a gente já tinha visto Erebor, Cidade de Vale, o Thranduil, o Thorin. Olha, só coisa legal. Em 5 minutos ele já tinha arrebentado aquele baita texto bem redigido. O Smaug chegando com tudo, tacando fogo, aquele baita tema, né? Vocês lembram de tema daquele TT que eu fiz sobre Ainun Lindeli, que fala de música? O que é um tema? O que é uma frase? Então, você pode conferir lá que você vai lembrar o que é um tema ou uma frase. Na hora que o Smaug entra, eles colocam um tema, uma frase musical fantástico, os anões fugindo de Erebor. Inclusive, o Peter Jackson acertou bonito, porque existem mulheres anãs fugindo de Erebor. Olha só. Todo mundo sabe que
Existem sim mulheres anãs, mas eles colocaram algumas lá. Eu achei isso muito bom. Mais um ponto positivo pro Peter Jackson. Depois dessa viagem no tempo, né, contando o histórico da Montanha Solitária, corta, volta pro Bilbo. E aí o Bilbo escreve, né, aquela famosa frase: numa toca no chão vivia um hobbit. Aí Peter Jackson solta um monte de easter egg. É o Frodo, Sacola Bolseiros, Lobélia, a Prataria sendo escondida, o Tesouro dos Trolls. Um monte de referência incrível. Na versão estendida, ainda mais. E aí, quando você acha que não pode ter mais bom gosto, tá lá o Bilbo fumando o cachimbinho dele, né? Aí ele solta um anel de fumaça. Do anel de fumaça, nós temos o quê? Nós temos o link para o letreiro do filme. Ficou lindo aqui o anel de fumaça, né? An Unexpected Journey, uma jornada inesperada. Foi um baita bom gosto isso, né? Vem pra cá, o Gandalf solta aquela mariposa também, que quebra esse ciclo aqui, e volta 60 anos no passado. Aí a gente já tem o Ian McKellen e o Martin Freeman, que são dois ótimos atores, né? O Ian McKellen já tinha interpretado o Gandalf, mas o Bilbo do Martin Freeman ficou fantástico. Eu já gostava dele em outros trabalhos, né? Mas como o grande Hobbit, né? O mais famoso dos Hobbits, ficou fantástico. Aí eles têm aquele diálogo ótimo, totalmente baseado no livro, né? Do bom dia por quê? Não volte, não quero aventuras por aqui e tudo mais. A reunião dos anões na casa do Bilbo, né? Em Bolsão. Teve duas músicas, né? Que tem muita música no livro do Hobbit. Ficaram lindas as roupagens das músicas, né? O That What's Bilbo Baggins Hates, né, que quando eles estão lavando a louça, né, eles vão jogando as louças e tal, ficou muito legal, ficou animada. E depois entra aquele clima mais soturno, né, deles falarem dos mapas e tudo mais. E aí o Misty Mountains Cold, na voz linda, a voz do Richard Armitage, né, que é o Thorin, ficou lindo. Assim, eu esperava eles um pouquinho mais adultos, com um ar mais sério no filme. Mas assim, eles já estão mais adultos que no livro, né? Então não é tanto quanto eu esperava, mas estão mais do que no livro. Esse tipo de ajuste seria um ajuste que acho que até Tolkien gostaria, porque ele começou a reescrever o Hobbit de uma forma mais... uma atmosfera mais soturna, mais dark. Mas ele acabou desistindo no meio do caminho ali, acho que nos quatro primeiros capítulos ele acabou desistindo. Mas ele queria reescrever o Hobbit para que ele entrasse melhor na mitologia, né? Então que ele ficasse mais coeso com o resto do legendário. Acabou que o Tolkien não colocou isso para frente. Mas o Peter Jackson conseguiu deixar eles um pouco mais adultos, que eles já têm mais armas, né? Poderia ser um pouquinho melhor. Mas enfim, nos cinco primeiros minutos o Peter Jackson quase me mata do coração de alegria. Até os 50 primeiros minutos, ou seja, quase uma hora de filme, eu tava living a dream, tava vivendo um sonho mesmo, só alegria. Daí começa a sucessão de buracos e lombadas na pista. Porque aí tem um erro, aí acerta. Aí tem um erro e acerta. Aí começa aquela tristeza. Olha, a primeira hora eu vou te falar que é de chorar de alegria e querer casar com Peter Jackson. A sucessão de lombadas foi o seguinte. Ponto fraco. Entra Azog, que em vez de morrer pelas mãos do Dain Pé de Ferro, é ferido pelo Thorin e continua vivo. Já foi um erro. Aí uma parte boa vai ter colocado os Trolls e o Radagast. Foi legal. Radagast ele é rapidamente citado numa conversa entre o Beorn e o Gandalf, mas ficou legal. Eu gostei da roupagem dele e tal, né? Então aí você tá feliz porque entrou esses personagens, aí cai de novo. Por quê? Aquela perseguição sem fim dos orcs. Corre pra cá, corre pra lá. Aí colocaram o Radagast com excesso de cenas, né? Já começaram a perder a mão. Quando você tá ficando de saco cheio daquela correria, chega em Valfenda. Aí pronto. Aquela alegria de revisitar a casa de Elrond, né? Aquela beleza que é a última casa amiga. Eu achava que ia ficar incrível. Só que aí, cai de novo. Tratam os anões como se fossem verdadeiros palhaços. Reclamam da música, jogam comida na parede, furtam objetos. Isso não tem nada a ver com a história do grande povo que são os anões, né? É um povo correto, um povo que tem uma série de códigos de conduta ali, né? Em especial ligado à honra. Bom, aí despencou. Aí subiu porque apareceu o Conselho Branco. Aí a gente revê
Saruman, interpretado incrivelmente pelo Christopher Lee, né? Inclusive, o Christopher Lee não foi para Nova Zelândia gravar, ele gravou tudo em Londres separadamente, e depois eles juntaram por computação, porque ele estava muito doente na época, e a gente ainda teve a felicidade de ver o Christopher Lee como Saruman novamente, né? Com aquela voz incrível, linda dele. Sir Christopher Lee. Vemos novamente a Cate Blanchett como Galadriel, fantástica, o Hugo como Elrond. Então aí o conselho de Elrond, o conselho branco lá em Valfenda, dá aquela levantada. Quando dá aquela levantada, cai de novo. Por quê? Aqueles gigantes de pedra já foram motivo de discussão entre eu, o Sérgio e a Mihei. O que acontece? O Sérgio e a Mihei não veem problema naqueles gigantes de pedra. Eu vejo. Eu não acho que nenhuma criatura do Legendário seja titânica como aqueles gigantes. Não existe histórico. Até mesmo o Porondor, que era a grande águia, ele teve uma ação muito pautada, assim, ele apareceu e depois ele saiu. Ele é um ponto fora da curva. Para mim, os gigantes de pedra deveriam ser praticamente como os trolls. No tamanho dos trolls, e estarem sim jogando as pedras uns nos outros, coisa e tal, mas eu acho que é uma citação muito pequena para aquela enrolação e aquelas criaturas titânicas. Eu particularmente não gosto daquilo ali, achei um ponto bem negativo, achei que forçaram a barra. Daí o roteiro sobe de novo por um ponto positivo, que é a modificação que eles fizeram quando o Bilbo cai dentro da caverna dos Goblins, né? Goblins e Orcs é a mesma coisa, da caverna dos Orcs, então ele cai e os anões ficam em outro plot, então você tem dois enredos correndo em paralelo, ficou muito bonito, muito inteligente, deu dinâmica pro filme e é diferente do livro, tá vendo? Aí eles souberam acertar, porque você vê Gollum e Bilbo de um lado, e aí o Rei dos Goblins com Gandalf e tudo mais, aquelas lutas do outro. Melhor ajuste do livro em relação ao filme, assim, eles foram muito, muito felizes nesse ajuste. Mas aí quando eu tô ficando feliz de novo, pronto. Começa aquele monte de cenas inventadas na clareira ali dos wargs, né? Quando eles são perseguidos até e sobem nas árvores. Aquele monte de cena do Thorin enfrentando o Azog, aí depois o Bilbo entra no meio. E aí quando eu já tô ficando saco cheio daquela cena, finalmente surgem as águias. E as águias ficaram plasticamente, ficou aquela cena linda. Para encerrar o filme, Peter Jackson soube encerrar bem aquele filme. Porque ficou, plasticamente ficou muito bonita aquele voo e a música do Howard Shore, que até então estava razoável, não estava, né, incrível como a gente acostuma, mas aí ele fez um tema muito lindo. Então assim, eu acho que o Peter Jackson ainda salvou, ainda, né, nesses altos e baixos, ele terminou num alto, né? E aí quando eles estão em cima da carrocha, que é aquela montanhinha do Beor, né, que tem os degraus, a gente tem aquele link que o Tordo vai voando até Erebor e acorda o Smaug. Então foi genial. Quando termina que o Smaug salta aquela baforada, corta e entra uma outra versão de Misty Mountains Cold, que ficou muito bonita. Apesar de eu preferir a que é cantada pelo Richard Armitage, mas essa cantada no encerramento ficou muito bonita. Eu gostei demais. Enfim, no conjunto da obra, é um bom filme, eu gosto. Assisti várias vezes esse filme, me divirto pra caramba com Uma Jornada Inesperada. Eu saí do cinema com aquela sensação de, pô, bacana, é um filme nota 8, assim, mas acho que no segundo eles vão corrigir todos esses errinhos aí e tal do Azog, e, meu, o segundo filme vai ser animal. Eu estava errado. Então, magicamente, um ano se passou. E eu já tava, né, coçando a mão, louco pra ir pro cinema, porque eu acho que agora ia virar. Já tinha comprado o DVD da Jornada Inesperada, tinha assistido de trás pra frente, do avesso e da frente pra trás. E aí chegou a Desolação de Smaug. E a gente tem aqui o pôster, né? Esse é um dos pôsteres, mas eu gosto muito desse pôster porque ele faz um link com todos os principais personagens, né? Então a gente tem o Thranduil, tem o Bard, o Bilbo, né? Obviamente. O Thorin, o casal de elfos, né, o Tauriel e o Legolas, e o Gandalf, aqui, ele tá com um caráter mais chamativo, né, porque tem a questão de Dol Guldur. E aqui, acendendo o cachimbo dele, tá um Smaug em forma de fumaça. Eu achei demais esse daqui. Foi um dos muitos posters, mas esse é praticamente o meu predileto. Aliás, todos os posters foram muito felizes, desde o primeiro ao terceiro filme.
Infelizmente, a desolação de Smaug começa praticamente no mesmo esquema que foi o final de uma jornada inesperada, ou seja, subindo e descendo lombada, né? Parecia que estava no mar revolto, então você tem calmaria e depois tem tormenta. Começa muito bem com aquele diálogo entre o Thorin e o Gandalf em Bri, né? E esse diálogo lembra muito os escritos que tem nos Contos Inacabados. O Peter Jackson não poderia usar aquilo, então ele fez um outro link que ficou bem inteligente, e a gente tem o prazer de ver o easter egg do próprio Peter Jackson logo no comecinho do filme comendo uma cenoura passando na frente da câmera, e o Thorin chegando no Conan saltitante, né? Que a gente adora ver o Conan saltitante e a interação entre as pessoas grandes e as pessoas pequenas, né? Entre os humanos e os hobbits. Então eu gostei, ficou um link bacana. Só que aí já corta, eles voltam pro presente, né? Porque essa foi uma cena do passado. E aí já começa mostrando o Beorn. Só que o Beorn já chega gigantesco, como um urso. Então assim, você sai já logo de cara com um animal transformado, você não tem clímax. Isso eu achei muito infeliz, porque com o Smaug eles fizeram o contrário, eles foram esticando até não poder mais, não mostrar o Smaug. Você pode ver que no primeiro filme não aparece nada, ele invade Erebor, eles fazem cortes muito inteligentes, né? No finalzinho da jornada você tem aquela baforada, e então você fica naquela tensão de saber como é o Smaug. Né? E eles não fizeram isso com o Beorn. Eu achei que foi o maior tiro no pé que teve, porque você poderia ter criado uma tensão para ver a transformação dele, né? O Troca-Peles é um grande personagem, aliás, um dos heróis do Hobbit, da Batalha dos Cinco Exércitos, e eles perderam a chance de fazer isso. Eu fiquei meio decepcionado, não só com isso, mas também com a correria que foi a chegada do grupo do Thorin na casa do Beorn. Por quê? Porque a minha parte predileta do livro Hobbit é justamente quando Gandalf passa a conversa no Beorn, trazendo os anões de um em um, depois de duplas, tudo mais, e eles não fizeram isso. Aí eu já fiquei bem decepcionado, já começou aquela queda, né? Um ponto positivo é que, apesar da casa do Beorn ser diferente que a gente tem no livro, ela ficou bonita, aquelas abelhas grandonas ficaram bonitas pra caramba. Eu gostei. Tem gente que acha que ele deveria ter sido mais selvagem, cara maior e tudo mais. Poderia, eu concordo. Mas ficou bacana, gostei daquele visual, das costeletas e tal, ficou bacana. A gente tem algumas inserções de Dol Guldur, que eu gostei, é uma boa ideia, mas eles já foram perdendo a mão, né? Eles foram meio que pesando mais do que deveria ter, igual foi o lance do Radagast, que eles pesaram demais do que não deveria no Radagast e nos Gigantes de Pedra. O ponto forte desse filme pra mim é o Reino da Floresta das Trevas, porque a caverna do Reino da Floresta das Trevas, ela é inspirada em Menegroth, né? As mil cavernas do rei Thingol, Capa Cinzenta. Até porque o Franduil é de descendência Sindar, né? Então tem tudo a ver eles tentarem fazer nos moldes de como era o reino do Thingol e da Melian lá em Beleriand na Primeira Era, né? Então eu achei que ficou muito bonito, assim, pra mim é o ponto mais positivo que tem nesse filme e talvez em todo a trilogia. Ficou muito legal a inserção do Legolas e da Tauriel, gostei pra caramba. Gostei da parte das aranhas, tal, ficou bem animado, tal. Eu achei que a Floresta Velha, a Floresta das Trevas ficou muito bonita, tal. Gostei de tudo naquele pedação do plot, né? A descida dos barris ficou legal também, em especial a forma como o Bilbo cai, né? Ele cai de costas, olhando assim, perdidão. Eu achei que ficou bem bonito. Tem gente que não gosta do lance que ter ficado aquelas lutas e tudo mais. Eu acho que pro cinema funcionou bem, não me atinge de tanta forma. O grande problema é que depois dessa cena dos barris, aí é que o caldo começa a entornar. Porque você tem o Bard, aí começa aquela série de invenções, né? Barco do Bard, família do Bard, é o peixe que o Bard compra. Aí depois chega aquele tal de Alfred, que é um absurdo, junto com aquele romance anão-elfa. Aí o Senhor da Cidade do Lago ganha aquele tanto de espaço, que é totalmente desnecessário. Apesar do Stephen Fry ser um ótimo ator, não tinha. Eles foram enchendo linguiça. Até que a gente chega no Smaug Titânico. Todo mundo sabe que o Smaug deveria ter 6,10 metros. Mas eu aceitaria um dragão de 25 metros. Tá bom, não do tamanho de dois Boeings. Você não sabe o que eu tô falando, você vê aqui o top
que eu falo exatamente qual é o tamanho do esmalte, porque ele é ignorante. Ele é 32 vezes maior do que ele deveria ser. É 32 vezes. Aí é só madeira mesmo. Aquele monte de cena da Tauriel com Legolas são desnecessários. Em vez deles fazerem uma participação e depois voltarem no terceiro filme, né? Dando aquele gostinho de quero mais, ficar aquele negócio requintado, não. Então já estavam perdendo a mão com tanta coisa, aí começou aquela correria dos anões dentro de Erebor. A verdade é que os anões sequer veem o Smaug. Quem realmente vê o Smaug é o Bilbo. O Smaug voa para a cidade do lago e arrebenta tudo lá. E os anões não têm aquela correria, muito menos aquele bodyboard que o Thorin faz em cima do ouro. Ouro fumegante. Olha, foi a segunda vez na minha vida em que eu comecei a ficar desconfortável na cadeira do cinema, querendo sair. A primeira vez foi quando eu assisti o Alexandre, aquele filme do Colin Farrell, né, com a Angelina Jolie. Olha, aquele filme foi difícil de assistir. Agora, foi a segunda vez na minha vida. Agora, rolou aquele Smaug banhado a ouro também. Olha, aquela sensação que eu tinha, que a Desolação de Smaug ia acertar aqueles pequenos deslizes do primeiro filme, que foi bom, ia colocar tudo nos eixos, foi por água abaixo e eu estava preocupado. No conjunto, esse filme é ruim. Ele é bem ruim, porque ele é cansativo, ele é longo, ele é arrastado, ele tem muita correria e mesmo assim ele é arrastado, ele é moroso. Pra mim, ele me parece um filme vazio, sem significado, sem alma, não sei como explicar. Eu fiquei bem sem graça assim, no final do filme. A música do Ed Sheeran, I See Fire, ainda me deu aquela esperança. E como eu sou trouxa, né, sou fã, tocando aquela música eu fiquei esperançoso. Eu quis acreditar que o terceiro filme, todos esses erros iam ser consertados e a trilogia ia fechar do jeito que o Peter Jackson sabe fazer. Eu estava errado. De novo. Eu estava tão errado e desci tanta lenha que até esqueci de mostrar o letreiro da Desolação de Smaug. Olha só. E aqui são as Montanhas da Névoa, né? Também conhecida como Montanhas Sombrias, as Misty Mountains. Quando entra esse letreiro, toca o tema, a frase do Smaug, que é uma frase bem forte. O Howard Shore fez um tema bem bonito. Mas, vou te falar, tirando isso daqui, nada demais. Mais um ano se passou. A minha esperança com os trailers estava renovada. Vi o Azog liderando aquele monte de orcs e eu falei, agora o bicho vai pegar, ele vai fazer uma batalha pra ficar pau a pau com os campos de Pelennor. Aham. Vamos ver o pôster daqui, ó. Esse é o pôster que eu mais gosto. Por quê? Porque apesar de essa neve não existir, ele dá um caráter meio, né, introspectivo, meio tristonho no filme. Eu gostei. O Bilbo é a estrela desse pôster, né? Porque teve muitos outros pôsteres que o Bilbo não estava aparecendo tanto. E eu senti falta do Hobbit ser o grande protagonista, né? Temos que logo após a morte de Smaug, entra aqui o letreiro, né, da Batalha dos Cinco Exércitos. E a gente tem a entrada aqui de Erebor, tudo mais. É bem diferente por causa da neve, tudo mais. Ficou bonito, né? Erebor tem algumas diferenças, porque esse rio não deveria estar saindo pela lateral, mas sim pelo caminho central. Eu já falei isso nos tops, mas vale a pena dar uma revisada nisso. Mas eu achei que ficou bonito, pelo menos a introdução. Quando eu fui pro cinema, eu estava preocupado. Totalmente diferente do primeiro filme, que eu estava emocionado, e realmente a primeira hora era de chorar de emoção. O segundo, que eu estava esperançoso, esse eu já estava zero entusiasmado. Estava só tenso porque eu tinha visto os trailers com aquelas cenas, e eu falei, pô, acho que a batalha vai ser boa. Mas na verdade, meu coraçãozinho, sofrido de fã, ele só queria que o Peter Jackson fizesse o que ele sabe fazer. Arrumar as coisas direitinho. Então assim, eu pensei, só arruma as bagunças, não faz mais nenhuma outra e a gente volta a ser amigo, Peter Jackson. Por favor, não me decepcione novamente, eu quero me apaixonar de novo. Bom, o medo foi crescendo, minuto a minuto, rumo à eterna decepção. Por que que foi rumo à eterna decepção? Porque só teve praticamente dois pontos bons do filme e eles são passagens de segundos. Porque já começa descendo a ladeira. Aquele tempo imenso gasto com a família do Bard. É as filhas do Bard. É o filho do Bard. É a flecha do Bard. É o Bard na prisão. Podiam ter mudado o nome do filme pra Bard, né? Aí depois tem o Senhor da Cidade do Lago. Aí o Alfred.
Aí, romance, Tauriel e Ciri, o Gandalf preso em Dol Guldur, que não tinha sido preso, aquele monte de cenas PlayStation do Conselho Branco. Eu fiquei entusiasmado quando a Galadriel começou a entrar lá em Dol Guldur e tal, mas ficou muito PlayStation, assim, não tinha pra que ter aquilo ali. O Gandalf poderia estar bem e brigando com eles e tal. Fez o link do olhão tal pra silhueta e tal? Fez. Salvou um pouco, né, a história do olhão, mas a Galadriel carregando ele, olha... Até aí só foi tranqueira. Eu só tive um alívio hora que o Thorin, escudo de cavalo, entrega o colete de Mithril. Na hora que ele entrega aquela malha de Mithril pro Bilbo, eu senti aquele arco pro livro, né? Comecei a ficar feliz, porque teve o arco pro livro, o arco pros outros filmes. Ou seja, demorou 52 minutos para que uma cena valesse a pena. Totalmente contrário do primeiro filme, que você teve uma hora só de êxtase. Eu tive uma hora de desespero, mas daí pra frente não melhorou, eu achei que ia. Teve aquela reunião do Pranduil, do Bard e do Gandalf, onde o Bilbo não tem nenhum papel de protagonista, que ele deveria ter, é uma cena muito legal no livro, era só ter feito igualzinho no livro, que ia ser demais mostrar a nobreza e o desprendimento que o Bilbo tem. Aliás, isso é tão importante, porque se não fosse o desprendimento e a nobreza dele, ele não teria resistido tanto tempo com o anel. Ele foi a única pessoa a desistir do anel por livre e espontânea vontade, mesmo tendo possuído. Então, para quem fala que eu sou puritano e tudo mais, não. Isso tem totalmente a ver com o cerne do que é o Hobbit, do que é o Bilbo, do que são os valores que... Já que perdemos uma grande chance de fazer o Bilbo fazer bonito na reunião, e também a ida e a volta dele, né, a saída de Erebor até a reunião e da reunião para Erebor, foi super engraçado no livro, a gente parte para outro assunto, Dain em Pé de Ferro. O Dain em Pé de Ferro, nos livros, apesar de a gente ter pouca coisa sobre ele, ele, querendo ou não, ele é uma espécie de rei, ele é o rei das colinas de ferro, né, o senhor das colinas de ferro. Então o que acontece? Ele jamais iria tratar um outro rei, indiferente dele ser elfo ou não, com desdém ou algo do gênero. O que acontece é o seguinte, eles transformaram todos os anões em alguma coisa caricata, né? Inclusive o próprio Thranduil, né? Ficou bem caricato, né? Eu ainda vou falar do Thranduil. Mas o Dain em Pé de Ferro é um grande anão, né? Um anão altivo, um anão nobre, né? De uma estirpe. E aí ele chega falando um monte de bobagem, coisa e tal, não tem aqui no livro. E aí ele chega falando um monte de besteira, montado num porco gigante. Aí tem javalis gigantes, bodes montanheses gigantes, carros de guerra, lança-flechas, né? Aquelas lanças gigantes que quebram as flechas. Ou seja, tem um monte de coisa bagunçada. Essa batalha foi tão esquisita que a maior parte das pessoas, ou quase todas elas, não sabem, saem do cinema, terminam o filme e não sabem quais são os 5 exércitos. Isso é ridículo, as pessoas não sabem quais são os 5 exércitos. Elas não sabem se são 2 exércitos de orcs, porque tem os orcs das montanhas da névoa e tem os de Gundabad. Aí também eles não sabem se as águias são um exército. Os Uardas e Lobos não parecem um exército, tá super esquisito, eles aparecem só praticamente nas cenas da versão estendida e também não tem nenhum tipo de organização, não falam, não são lobos realmente expressivos. Assim, é uma bagunça, até mesmo os homens, né, o exército de homens parece um bando de mendigo correndo. Então assim, não tem como saber quem são os exércitos, de tão bagunçado que é pra você ver o nível que a gente tava. Aí, nessa batalha, foi assim, a festa foi aquela lambança, né? Porque você tem trolls, ogros, os trolls, ogros e aquelas outras criaturas não existem. Eram orcs e wargs, e lobos junto com os wargs. Acabou, não tinha mais nada. Então, inventaram essas criaturas. Aí depois colocaram os morcegos, que deveriam desempenhar uma baita de uma função, mordendo os homens e tampando o sol, não desempenhar a função deles. Aí teve aqueles vermes gigantes, que a gente não sabe de onde saiu. A luta entre o Azog e o Thorin na neve. Aí o Thorin morre de um jeito que não deveria morrer. Até a cena do Bilbo se despedindo do Thorin eu não gostei, assim, achei que não teve impacto, porque ele morreu no meio da neve, não numa tenda, numa meia-luz. Bom,
Aí aparece Tauriel pra caramba. A chegada das águias não tem impacto. Assim, que é uma frase emblemática do livro. Se repete novamente de forma emblemática pelo Pippin no Senhor dos Anéis. E não tem aquele impacto. A entrada do Beorn também é totalmente sem graça. Em comparação com o livro, onde o Beorn desempenha o principal papel na Batalha dos Cinco Exércitos. Porque é ele quem derrota o Bolg e resgata o corpo do Thorin. Então, assim, e o Legolas, pendurado no morcegão, fazendo coisas absurdas, o Tetris, né? PlayStation até dizer chega. Bom, só na batalha tem esse monte de lambança, né? Os orcs são maiores que os orcs do Sauron. Olha, vou te falar que realmente eles deviam ter fumado muita coisa pra fazer aquilo ali. Eu não sei o que eles tinham na cabeça. E aí, algumas cenas que você esperava, como era o funeral do Thorin, e a coroação do Daim Pé de Ferro, eles vieram para a edição estendida, são super sem graça, cenas totalmente sem sal, sem impacto, até a trilha sonora ficou fraca. Olha, quando você espera essas cenas que são ligadas ao livro, elas são simples de serem feitas, eles não conseguiram fazer sequer essas cenas. E eles gastaram um maior tempão fazendo, por exemplo, um troll com uma cabeça de metal que quebra um muro gigante lá na cidade de Vale. Assim, eu não entendo o que eles tinham ali. O retorno do Bilbo também para o Condado não teve graça, porque eles podiam ter passado de volta em Beorn, de volta em Valfenda, e aí tem um outro link com algumas coisas que a gente tem em Valfenda, como Aragorn e tudo mais. Não passaram na Caverna dos Trolls para desenterrar o Tesouro dos Trolls. Para falar que nada nesse filme prestou, além da entrega do casaco de Mithril, foi o leilão do final, que o Bilbo volta e estão vendendo as coisas dele e tal. Então, assim, ainda salvou porque teve aquele linkzinho para a Sociedade do Anel, né? Assim, mas mesmo assim, foram duas cenas pautadas e acabou. O filme é péssimo. Assim, o anterior foi ruim, bem ruim. Esse é péssimo. O Billy Boyd, né, o Pippin, cantando The Last Goodbye no final, ainda me deixou mais deprê, porque a música é boa e ainda lembrei do filme que ele fez que era bom, né? E eu só pensava, que raios o Peter Jackson tinha na cabeça? Então vamos à conclusão, que isso aqui já está imenso. O Senhor dos Anéis teve grandes diferenças entre os livros e o filme, né? Mas a adaptação foi boa. Muita gente fala, mas é uma adaptação. Sim, é uma adaptação, não tô falando que não é. Só que eu tô falando que existem adaptações boas e ruins. Existem livros que ficam muito bom na tela. Né? Simples assim. O Senhor dos Anéis ficou ótimo e as modificações foram inteligentes. Tanto que a minha cena predileta da trilogia inteira do Senhor dos Anéis não existe no livro. Para não ficarem me enchendo a paciência. A minha cena predileta de toda a trilogia é a fuga do Valbrunnen, onde a Arwen está cavalgando o Asphaloth. E, na verdade, devia ser o Glorfindel, né? A Arwen não tem aquele papel. Mas eu me emociono com aquela corrida, aquele corte que tem no rosto dela. Então, assim, e a Sociedade do Anel é o meu filme predileto. E ela fala em élfico, né? Norolin, Norolin, Asphaloth, né? Pedindo pro cavalo correr. Olha, é uma baita cena, épica. Então, a questão é, quanto mais você se afasta do livro, maior a chance de você ter um erro, porque você começa a ter que inventar. No caso da Arwen, não. Eles pegaram um personagem e colocaram outro. E aí você deu o peso pra Arwen. E também você não coloca o Glorfindel, porque o Glorfindel no livro, ele não tem tanto impacto. Tanto que, como ele é overpower, né, super poderoso, Tolkien nem optou por ele seguir na demanda do anel, né? Foi o Legolas. Agora, esse negócio de você sair do livro e cometer erros, isso é a prova de que o Hobbit aconteceu isso. Quando você não matou o Azog, né, em vez dele ter encerrado o Azog e começado, entre aspas, o plot, o enredo ligado ao Bolg, o filho do Azog, você começou uma série de erros. Porque com isso você tem que o Daim Pé de Ferro deixa de ser apresentado da forma como deveria, e ele passa a ser um personagem arrogante que só aparece no final do último filme. O Thorin, o Escudo de Carvalho, ganha um peso além do que deveria, apesar de ele ser importante, mas ele ganha um peso além do que deveria, e aí a batalha dele lá no terceiro filme se torna insossa, né, totalmente criada. O Beorn, que deveria matar o Bolg, mal aparece,
e o Bob fica secundário, brigando com Legolas, que sequer existia. Então, quer dizer, uma escolha gerou uma reação em cadeia de burradas. É impressionante. E quando você tem personagens que existem no livro, mas tiveram uma participação maior do que deveria, acontece a mesma coisa. Porque você começa a falar um monte do Bard, você inventa que ele tem família, que ele tem um barco, que ele pesca, que o senhor da cidade do lago tem uma passagem secreta, né? Você começa a criar coisas que você vai fazendo em detrimento do que deveria estar, né? Se você tem 3 filmes, dá pra você colocar tudo do livro e colocar mais coisas. O problema é que eles tiraram as coisas do livro pra colocar essas extras. E tem outros personagens que eu sou a favor de terem entrado, como a Tauriel, o Legolas e o Radagast. Porque eles realmente fazem parte de um meio ali da Floresta das Trevas que é interessante da gente conhecer. A Tauriel, apesar dela não estar nos livros, com certeza existiam elfas. É ali que também, né, trabalhavam na guarda do Frandor e tudo mais, então é legal a ideia. Só que aí estragaram com o lance do romance anão, né? Então eles perderam a mão sempre nesses excessos, né? O Alfred, eu não vou nem comentar, porque se você for colocar o número de minutos que o Alfred tem, olha, eu vou te falar que chega a ser assustador. Acho que tem personagem que deveria ter mais fala do que ele, e o Alfred conseguiu ter, sei lá, quantos minutos a mais. O Tordo, que fala pro Bard onde que é o problema da couraça do Smaug, sequer aparece. E era interessante isso, porque... a cena do livro, né, da lua batendo no corpo do Smaug e tudo mais, e aí ele enxergando, bem legal. A cena do filme ficou, assim, patética, né? O Bard enxergando, sei lá, quilômetros de distância, um buraco na couraça do dragão. As águias também não tiveram o peso que deveriam ter, né? Não falam novamente, já não falavam na trilogia do Senhor dos Anéis, acabaram não falando. O Elrond aparece mais ou menos, deu para aproveitar bastante, mas o Conselho Branco começou bem e desandou pro negócio do PlayStation. O ponto mais fraco, a pior adaptação que a gente teve, foi o Frandwell. Porque se ele tivesse sido trabalhado da forma correta, tinham que mostrar toda a nobreza e a origem Sindar dele, né? Porque ele é um grande rei. A gente tá falando que o Frandwell é um elfo que lutou na Batalha da Última Aliança contra o Sauron, lutou na Batalha dos Cinco Exércitos e lutou na Guerra do Anel. Ele não é um chatão, não. Ele é um baita de um guerreiro e um baita de um rei. Ajudou a Cidade do Lago, foi amigo do Bilbo e ainda mandou Legolas pro Conselho de Elrond. A gente tá falando que ele é um baita de um elfo, não é que ele é um cara insuportável, não. E a origem dele remete a Doriath, lá em Beleriand. Bom, o Gandalf e o Bilbo, né, os atores, o Ian McKellen e o Martin Freeman, ainda tentaram sustentar o filme, um ou outro anão também teve um impacto ali, como o Balin e o Dwalin, mas, assim, não foi o suficiente para segurar a trilogia inteira, né? Foi muita coisa. Eu repito, o problema não foram ter 3 filmes, de forma alguma. Porque se você pega só o Hobbit e o material dos apêndices, dava para ter inserido, por exemplo, se queria um romance, não precisava ser anão-elfa. Poderiam ter colocado Aragorn e Arwen. Porque isso está nos apêndices do Senhor dos Anéis, eles poderiam ter usado. E é uma baita de uma história bonita, mostra a história dos Dúnedain, mostra a história da mãe do Aragorn, a criação dele em Valfenda. E isso ia cair certinho na linha cronológica dos filmes do Peter Jackson, porque nesse período o Aragorn estaria com 20 anos, exatamente quando ele começa as andanças dele. Se fosse de acordo com os livros, não. Ele ainda não estaria, ele seria uma criança de aproximadamente 10 anos. 10 ou 7 anos, eu não lembro, mas assim, ele ainda seria criança. Já na linha cronológica do Peter Jackson, seria o tempo perfeito dele ter começado o romance com Arwen. Então você poderia ter chamado um ator mais novo para fazer o Viggo Mortensen mais novo, né? E até mesmo chamado a Liv Tyler, colocar um pouco de digitalização nela, como foi feito, por exemplo, com o Elijah Wood, para fazer o Frodo mais novo, né? Então, se queria um romance, tava tudo lá. O Daim Pé de Ferro poderia ter sido muito bem aproveitado. A gente poderia ter um link com a história dos Dúnedain, né? Uma pinca de easter eggs que a gente poderia ter também, que tem nos apêndices, ligados aos Campos de Lys, ao Necromante, Laracna, mostrando a origem das aranhas, Mordor. Assim, muito material, realmente. A minha conclusão é, essa trilogia me deixa triste
por dois motivos. Primeiro, pelo que ela é, e segundo, pelo que ela deveria ter sido. É como sentir saudade de algo que nunca veio a existir. Então, a minha conclusão é essa, galera. Primeiro filme, muito bom. O segundo, muito ruim. O terceiro, péssimo. E não foi o problema de serem três filmes. Não foi o problema de terem coisas extras, como Tauriel e Legolas. Não. Foi realmente quererem tirar um monte de coisa que era importante no livro, sendo que existia tempo para isso. Não aproveitarem os apêndices do Senhor dos Anéis. E inserirem uma série de elementos que não tinham nenhuma coisa a agregar. Na verdade, o filme ficou vazio, oco. Ele só parece ser uma máscara, mas não tem conteúdo. Espero que vocês gostem desse vídeo. Comentem aqui, dê a opinião de vocês. Eu sei que vai ter algumas tretinhas lá no Dragão Verde, né? Tô esperando a Lady Sandmore, vulgo Amanda Guerra, começar a arranjar encrenca lá no grupo. Mas é pra isso que a gente tem o grupo, não é mesmo? Se você não faz parte, entra no Dragão Verde, que é o nosso grupo de Facebook. Segue a nossa fanpage, Twitter, Instagram, confere o blog. Olha, tem muita coisa legal. Se você quiser comprar algum livro, compra na amazon.com.br. E aí você acha ali o livro que você quer. Manda esse linkzinho pra gente por inbox, que a gente vai criar um outro link pra você. E aí você ajuda o canal sem pagar mais nada, que a gente ganha uma comissão em cima disso. Não deixe de seguir o site Nerd Geek Feelings, a fanpage do Gandalf Terror das Novinhas e a fanpage do Nerdonautas, que são todos os nossos parceiros e amigos. Agradeço a todo mundo, porque nós já estamos chegando a quase 10 mil inscritos. Vamos bater a casa dos dois dígitos. E também pelo pessoal que sempre comenta, deixa o like, compartilha. Passa para os amigos, galera. A gente agradece muito. Então, um grande abraço. Na Maria.